Onde é que você foi? Beleza? A gente está aguardando para mobilizar. Agora é uma boa hora para se aquecer. Hostil chegando na área. Superdoque! Lançando confusão! Filho da puta! Tô tomando tiro! Soldado inimigo a caminho. O aquecimento acabou. Hora de começar isso. O gás está se aproximando. É melhor sair daí. Contrato de oportunista localizado. Sai todo mundo em cima, todo mundo em cima. Em cima, em cima. A lupa tem. A lupa tem, tá embaixo. Tá caiu. Levando fogo! Derrubei mais um? Porra, foi bom. Alvo derrubado! O cara saiu vivo, hein? Porra, já. O seu companheiro de equipe foi enviado pro Gulag. Eles vão lutar por uma chance de remobilização. Mira a porta, põe a porta, toma junto. Clarão lançado! Tô contigo! Vai avançar aqui, só. Aliado remobilizando pra A, ó. Pô, ele tá aqui dentro, Martinho. Vamos engolir esse cara, hein? Bora, bora. Bora, toma colete aqui, toma colete aqui. Alguém precisa de blindagem corporal? Oi. Postulada. É isso, gente. Eu não sei se tá merda. Tá merda. Porra. O último é 90, o último é dessa fila. Aqui, ó, caixa de respeito aqui, velho. Blindagem corporal aqui. Você está sendo rastreado por uma equipe inimiga. Olho aberto. Mas não pegou a lupa não, foi? Não pegou a lupa não, foi? Não, a lupa não.
caixa, cara. Já dá, agora já dá. Under cashier. Grana pra saquear. Inimigo lançou um van de avançar. A gente tá exposto. Caixa de armamento indo até você. Já se movendo. E aí, vocês querem ir pra onde agora? Querem ir pra onde agora? Tem cara ali, ó. Tá, cara ali. Seguindo! Vamos lá. Vamos lá. Vambora. A gente tá na zona segura. Fiquem de olho aí, inimigos. Soltaram o Hunt, hein? Vou achar R$500 pra... Ah, dá dinheiro pra comprar um Hunt. Vante inimigo acima! Vante que é aqui. Vante inimigo acima! Aí em cima tem. É alocando, é alocando. Uhum. Tá nem viu já. Mais um mesmo. Ali é ruim, cara. Uhum. Olha. Derrubei. Dropou um pra cá, ó. Vamos ver. Seguindo. Aí é caçada. Aí parece que tava chegando perto. O cara aqui, ó. Seguindo. A caçada é eles. Se avançar, já não sabia onde eu tô. Não tá vendo nada lá em cima. Acho que eles droparam os ônibus. O inimigo perdeu seu rastro. Você tá salvo. Bom trabalho. Não sei onde é. Onde é que tem ninguém aqui? O Davi tá tomando. Davi. Davi tá não. Tá só. Tá só lá. Ah, o cara vai fugir ainda. Não, não, não. Matei. Ah, vou morrer, mano. Porra. Matei. Ele me sumiu. Entra mais um aí, Entra. Relocando. Que mal. Tô contigo! Sobre ataque! Ah. Os desgraçados estão atirando em mim! Boa! Dá pra salvar os olhos já. Grana pra saquear aqui! Alguém precisa disso? Olha essa configuração aqui. Comprou um monte aí, tá? Soltar agora? É boa bola, ó. O cara sempre volta, mano. Soltei. Então. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Seguindo por aqui. Ah, cara, você vai cair, mano. Segura ali, ó. Tá ali, ó. Seguindo. Pegou o som aqui. Alguém precisa de blindagem, por moral? Vante inimigo acima. Caixa de armamento indo até você. Toca.
Gás se aproximando. Realocando a zona segura. Daí, vamos pra onde? Vamos neles ou vamos aí, afirmativo. Afirmativo. Em cima do prédio. Em cima do prédio. Mas eles estão tretando, mano. Eles estão tretando. Mas eles quase lá. Onde é que tá essa bolsa aí? Esse aqui não, pra baixo. Esse aqui, ó. Tô passando. Seguindo. Caçadores também deve ter gente na bosta. Uhum. Uhum. Caralho, esses caras estão pulando. Vante inimigo acima. Alguém tem vante? Alguém tem vante? Compra aí, vou comprar. Subir esse prédio aqui, depois a gente dropa. Tá rodando ali. Tá se fechando. Seguindo. Caraca, tá aqui na hora, velho. Tá aqui na hora. Já tá logo, velho. Né? Onde é que tá vendo esse cara, velho? Ali, ó. Seguindo! Roubado. Roubado. Tem um pulo pra esquerda ali. Tem um pulo pra esquerda ali. Ataque de dispersão aliado iminente. Morreu, morreu. Alvo localizado. Eu vou pra frente, hein? Soldado inimigo a caminho. Olho no céu. Tá no pedal, hein? Tem mais pra esquerda, viu? Pra cá. Tá seguindo! Ô, oh, vambora, mano. Vambora, senão depois fica ruim pra atravessar lá. Mas passa a gente pegar o banco lá e esperar de atravessar. Tá lá, mas dá no corpo lá, mas tá parado lá. Dando shield? Dando shield? Ah, mano, você não derrubou aí? Foda. Compra, compra lá, mas levante lá. Agora não dá não, mano. Ele tá atirando os caras, o cara vai. Ah, velho. Ó, o cara tá correndo no abaixo, ó. Posição aqui é horrível, hein? Horrível, hein? Talvez vai ficar por baixo, hein? Pega o fato banco? Pega o fato banco? Ó, tá aqui já, tá aqui nessa casinha já, mano. Solta, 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 solta. Solicitando voo de recon! Vante entrando na AO. Caralho, tá tudo aqui, velho, já. O cara tá meio velho, mano. Atrás do carro, porra. Poxa, Tô atirando em mim! Que posição horrível ainda. Continua sendo horrível. Aviso, Band sem combustível. Aqui. RPB pra tá reabastecer. Pela frente. Tá nem amigado. Cadê a torre? Desliga pra ele. Cadê muito mais cima aí? Tá trilhado aí, cara, tá trilhado. Job 1, Job 2, Job 2. Aqui, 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 aqui! Tem mais, tem mais. Tem, outro squad, Caralho, mas tem que ficar sem tudo. Tem um aqui em cima ainda, hein?
Tem uma aqui em cima. Tinha comprado uma. Não, de cima pulou. De cima pulou, eu peguei também. Era outro espaço que tava tendo. Cá chegando. Marcando nova zona segura. O outro squad comprou um cara sozinho, acho que ele tava sozinho também. Só comprou e saiu fora. É, o caminho foi pra frente. Agora eles vão ficar mais fácil, bora. Light armor vehicle here. Foi esse caminhão aí jogando parte aí, tá foda, mano. Tá ruim. Vá a pé, vai pegar o carro. Vá a pé, vai pegar o carro. Vá a pé, mas a pé também é forte. Ó, a câmera desceu na direita. Alvo da caçada é identificado. Dá um jeito neles. Mano, o cara vai pegar o carro. Vai. Ou não, né? Vai pegar o carro. Alvo da caçada derrubado. Muito bem. Tá se fechando! Bora, vai. A direita tem muita gente ali. Pra pegar a frente dele, mano, que lugar vai pressionar. Uhum. Quem é esse gordo tá me empurrando aqui? Ele tá botando os olhos. Bande inimigo acima! Quando ela tá de mim, mano, quando ela tá de mim, sei lá, é. Caraca, eu tô mais pesado que tu, então tu mais snipe e handset. Se tu tá com essa 12 na mão, vai quase mais que eu. Caraca. Valeu, mano. Olha, velho. Fala vista, velho. Caralho, não para mais nessa, da mão. Ó o carro na esquerda aí. Caminhão. Acabou de subir ali, ó. Uhum. Pegaram caixa? Tá lá na frente. Vai subindo. Cadê o ataque? Ai, meu Deus, que apaga. Tá coisa. Ah, mas ele tomou do outro squad, tá? Aham. Cadê o ataque? Eu peguei. O ataque tava aqui, ó. Alguém me chamou. Bora subir. Vamos subir. Que é bovido? Vem por aqui. O cara tava subindo pelo morro aí, ó. Lá do. Ah, tem cara aqui, mano. Tá aqui, mano. Não, lá no morro. Lá não, no morro. Não, tem cara aqui pra cá, não. Seguindo. Acho que esquerda tá mais frio. Não, também tem, mas tinha cara lá no morro quando tava subindo, ó, o caminhão. Vai rasgar o caminhão ou não? Ah, vai de mim, gente. Fui atingido! Onde é que você tá, Marcelo? Ah, tá aqui em cima, tá aqui em cima. Tem mais ou não? Ah, tem um aqui. Não sei, tá vindo. Cara, se aproximando. Vão pra zona segura. Meu Deus do céu, me ajuda. Agora não tem mais ninguém. Agora pra subir vai ser. Não dá pra subir não. Cuidado do outro. Pô, pra subir? Não, aqui, ó. Não dá pra subir não, Zan. Eu subi com o Salles aqui. Aí, ó. Subi. Boa. Ó, comprar na frente aí, ó. Indicando o ponto.
Tem gente aí? Tem gente aí? É, eu lá em cima, não. Em cima não vi ninguém. É, eu tava atirando. Mano, vou ter que entrar na safe. Nossa, tô tomando muito, muito do lado. Tá onde? Lá de cima, seguindo. O círculo tá se fechando. Van de inimigo acima. Esquece isso. Esquece isso. Vambora, vambora, vambora. Dá pra vir, dá pra vir. Vou tirar ataque, vou tirar ataque. Vai pegar o caminhão. Derrubei o veículo. Boa. Aí, qual que ele faz, ó? Van de aliado acima. Começando varredura de radar. Olha o dinheiro aí. Van de cash here. Então, eu tô com carro de blindagem, hein? Bora. Como é que tem de colete aí, guys? Ah, eu. Ó, tem um cara aqui. Seguindo. Tá indo. PQD. Olha lá, ali em cima lá. Patrulha terrestre hostil. Tô full colete agora, acompanha. Ó, acompanha na frente aí, ó. Acompanha na frente aí. Eu achei que tava bom pra nós dar uma segurada aqui. Ok. Alves, patrulha terrestre hostil. Caminhão, caminhão na esquerda. Carrinho, carrinho na direita. Carrinho. Não estunou. Olha o caminhão aqui, caminhão, tá ligado? Tá embaixo de mim aqui, ó. É verme insolente, não esqueça. Ó, tem dois, balas. Derrubei um. Cá chegando. Nova zona segura localizada. Finalizei, consegui finalizar. Tava lá no fim de verde, vai descer, hein? Baixo de armamento indo até você. Ó, caiu três caixas aqui junto seguindo, com a nossa. Reposicionando. Tem que ver lá. Tem que ver aqui em cima, ó. Opa! A gente aqui na compra, mano. Olha lá, ó. Correndo aqui, ó. Tem mais aqui, ó. Ataque aéreo de precisão a caminho. Aqui, ó. Tá rolando. Aqui, ó. Tá ali, ó. Ó, ataque finalizou um dele que derrubou mais dois, ó. Eu não vejo, alguém vira no verde, olha, ó. Passar lá no fim verde. Porra, ó. Tem azul. Matei. Boa. Munição, mano. Também tem muitas armas aqui, inclusive. Aqui deve ter munição. Tem não. Porra, eu tô sem munição também, mano. Aqui tem. Achei. Não, mas não. Tem que achar um cover logo, hein? A grana é nossa! Aqui, ó, essa casa aqui, ó. Dá pra ficar passeando aí fora. Ah, tem gente aqui, tem gente aqui dentro. Tem dois caras aqui dentro. Pagar, mano. Partiu. Eu tô vendo esse cara, eu me dane, velho. Cara, o cara tá me atirando aí, eu não sei onde ele tá indo, velho. Ó, tem dois. Ó, do time tem dois. Tem dois aqui. E tem dois aqui. Mesmo time. Vamos com vocês aí. Arma de sentinela aliada online. Você ouviu o que eu falei, ô? Tem dois na bandeira e dois no laranja, do mesmo time. É da esquerda. Aí, ó.
Mars, olha pra trás de você. Nossa senhora, mano. Olha ali. Que isso, mano. Não sobe um degrau de 2 centímetros, não sobe. Que isso, nem mexe a arma do cara. Olha pra trás, Eada. Olha pra trás, Eada. Não, já foi, não tem ninguém. Aviso, ataque aéreo de precisão a caminho. Tem que dar uma volta, mas. Tem esse mortal. Não, não era isso que eu quis dizer, era. Mas agora já foi. Olha o cara aqui esquerdo. Tá safe, tá safe, tá safe. Nossa, a placa agora foi. Vamos a caça! Ah, isso sobrou pra você, não, resolve não, essa. Tá todo mundo quebrado, mas tá todo mundo quebrado. Tá todo marca esse cara aí, Márcio. Marca esse cara aí que vai ter que sair. O círculo tá se fechando. Tá stun, hein? Ataque aéreo de precisão inimigo. Se cubram. Joga a stun lá, rapaz. E... Opa, já passou já. Vai, já passou. Mas já passou, já. Já passou. Passou. Termina o trabalho. É, repassa esse aí, ó. Não, galera. Joga atrás disso aqui, joga atrás disso aqui, se joga. Agora deixa os caras fazer a. Boa, boot. Finaliza o cara que derrubou lá, ó. Tá com ele, pai. Calma. Não, já foi, já foi, já morreu, já morreu. Matou. É dois contra você, mano. Tá na sua direita, tá na sua direita, tá na sua direita. Aí, tá aí, ó. Era ali? Atrás do muro lá. Não. Só que do outro lado, é, ó. Ele vai ter que ir, ele vai ter que ir agora. Eles estão aqui, massa. Uhum. Aí stun, velho, usa stun. Se você usar stun, você ganha. Não! Esse arco, só pra ele tá. Foi muito precipitado. Eles vão ter que avançar agora. Hein? Aí, ó. Gás aproximando, realocando a zona segura. Aí, ó. Vai lá, tá. Passou já. Tá na direita, tá na direita. Olha lá, tá na baixa. Eles estão morrendo! Jogou de novo! Jogou pra caralho, cara! Nice! Nossa!